domingo movimentado. É a primeira copinha de futsal do EJC, Encontro de Jovens com Cristo, que acontece aqui no Cortezão, no bairro Silvio Bezerra de Melo. Quem nos dá maiores informações sobre esse evento esportivo é Heloíse Souza. Heloíse, então, bem movimentado. Como é que está essa participação? Graças a Deus, a gente teve inscrições de 16 equipes, né? A idade mínima era de 15 anos, nós estendemos. Então tem todos os tipos de idade, de todos os tipos de jovens. A gente está muito feliz com a realização, né, desse evento, porque graças a Deus deu tudo muito certo. O pessoal se empenhou, a gente se empenhou muito para que as coisas fluíssem. E tudo isso em prol do nosso encontro, né, que se Deus quiser está previsto para acontecer no final desse ano. Nós estamos aqui para mostrar o quão incrível é ser a JC, como nós somos felizes por viver esse momento. E atrair ainda mais os jovens para esse mesmo movimento, né? Atrair eles ainda mais para Deus, que é o nosso intuito principal. Bom, e para falar mais sobre o Encontro de Jovens com Cristo, estamos aqui com a Jane Medeiros. Jane, há quanto tempo existe esse movimento aqui na cidade? Bom, aqui na cidade de Currais Novos vai fazer um ano que a família Shekinah fez o encontro lá na cidade de Cerro Corá. Saíram daqui 14 jovens, foram viver o encontro lá em Cerro Corá, e esses 14 jovens estão trabalhando para que consiga trazer o encontro aqui para Currais Novos. Que encontro é esse? Um encontro maravilhoso que abrange várias cidades aqui do Seridó. Na Diocese de Caicó tem 12 cidades que tem a JC, com um movimento grandioso, que é um movimento de serviço à igreja, da Igreja Católica. Os meninos são da Paróquia de Santana e a gente está promovendo esse torneio, essa copinha, em prol de tudo isso. A copinha vai ser um dos eventos que a gente está organizando em prol do encontro, no final do ano. Além dessa copa, existem outras ações já planejadas? Já, a gente está planejando sorteios, outras modalidades de copinha também. A gente está pensando futuramente fazer também com a modalidade feminina, com basquete, vôlei. São coisas que a gente está estudando. E a gente sempre está soltando os novos eventos no Instagram da JC, que é JC Currais Novos. Quem quiser seguir, tem lá. A gente sempre vai estar dando as informações, os passos lá a se fazer.